close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste. Oi, pessoal, bem-vindos ao Passaporte em Família. Hoje a gente vai mostrar pra vocês uma aventura muito legal que a gente vai fazer na neve, com várias atividades que são feitas na neve, né? E vocês vão acompanhar junto com a gente tá muito empolgado, tá fazendo um dia lindo, tem neve, porém tem um sol maravilhoso, então o dia vai ser muito bacana. Agora aqui na primeira visita, né? É, exatamente. Ele é o Billy da Grande Família do Alasca. Na verdade é o Alfred, né? E ele é o cara que faz o gin aqui e que recebe a galera. Acá somos produtores de gin de licores. Hacemos el gin del fin del mundo. ¿Por qué? Porque utilizamos mucho botánico que son de la isla. Fruta y especie de la isla con la mejor agua del planeta. Aguas glaciares. ¿Vamos por el gin del fin del mundo? ¿Todo el mundo? ¿Así arrancan con todo? Les caliento el alma con esto, Para que pase el frío. Así no tenemos. Esto es como un impermeabilizante interior de frío. Ah, sí, sí. Anticongelante. Anticongelante, exactamente. Vamos, métale, vengan, vamos. Pega. Sientan el aroma y el sabor, no lo traguen de golpe, no hagan. Ele falou que é um anticongelante, né? Para você sentir. Suave. Que después tengo el postre que yo no le cobro, es un pa. Esse aqui, ó, ele deu pra gente agora, que é um gin feito de frutas cítricas, né? Então, vamos ver. O cheiro desse é gostoso, tá? Frutilla. Não, morango. Delícia. Gostoso? Bonzão esse, tá? Agora é minha vez, peraí. Bonzão. Impressionante. Gostoso mesmo, hein? Tem um sabor, não é tão forte, né? Não desce tão forte assim, né? Muito bom. A gente vai sair daqui, não sei como que a gente vai dirigir as motos de neve depois, mas olha só. Esse aqui já é de morango. Vamos experimentar. Bonzão também. Você não, você que vai dirigir hoje, né? Ah, é verdade. Ah, gostosinho. Adocicado. Gostei desse, bem bom. Agora, ó, foi servido pra gente aqui um chocolate quente pra dar aquela esquentadinha pra gente começar a fazer as atividades aqui na neve. Você já tem chocolate? Muito bom. Esse é no chocolate quente também. Esse tá parecido com o chocolate que você quer. É isso aí, por isso que você tá gostando. Você não gosta muito daquele quando é mais cremoso, né? É, quando é mais forte. Aqui no centro invernal, né? Do Brasileiro de Ushuaia, Parque Austral. A gente esteve aqui à noite também, esses dias, né? Para fazer a experiência antártica, né? É um pouco diferente. De dia vai ser uma outra experiência, vai ser muito legal. Aí dá para ter noção melhor do ambiente, né? Como toda. Muito legal. E aqui atrás tem um carro aqui daquelas operações, expedições da Antártica, né? Que os cientistas vão fazer pesquisa. Muito legal também. Eles distribuíram pra gente, assim que nós chegamos, esse crachazinho aqui, que é o crachá da empresa que a gente está fazendo, que é Brasileiro de Ushuaia, que aí, nisso, a gente estando com esse crachá, a gente faz tudo que está envolvido no pacote, porque aqui é um centro invernal, né? Então, em várias pessoas de vários outros lugares também. De outros aqui, grupos, inclusive, outros, né? Outros grupos, exatamente. Então, isso aqui é pra identificar a gente. Agora, né, Amanda, seguindo aqui o caminho no meio aqui da floresta, né? Isso, a gente fizemos fez à noite, né, na experiência antártica. Isso, e agora estamos fazendo de dia. Olha, um ônibus abandonado. É ali que a gente vai ficar, Alice. Não vai mais. Seguindo aqui pela trilha, né, que vai levar a gente ao centro ali. É um centro de visitantes, né, onde deve ter a alimentação e tudo mais, né, Amanda? Fazendo uma caminhada, né, Alice? Sim. Na neve, filho. Estamos perdidos na neve. De novo, perdido de novo. De novo. A gente tá sempre perdido? A gente fica sempre perdido, porque a gente é muito lerdo, daí todo mundo some. O pessoal tá lá na frente, já?
Pararam agora. Pararam, né? Igual labirinto, né? A gente sempre fica perdido, mas só que não dá perdido, né? É. Só que eu acho que labirinto é mais rápido do que perdido, né? Porque isso aqui, né? I look out across the water. I smell the salt. I feel the breeze. But in my heart, I hear the calling of my old home, Tennessee. Você vai dirigir a moto, né? Não dirigir à noite. Vai ser essa aventura. Vamos, gente. Eu tô com medo, mas vamos lá, vai dar tudo certo. Vai sim. E Alice, aí, ó. Mamãe no comando agora. Eu tô com muito medo. Tá nada, vai dar certo. Gente, vocês confiam em mim? Diz que sim, me dá um voto sim, de confiança. Sim, Alice. Sim. Gente, acho que a gente vai passar perrengue toda a gasolina. Tá quase na reserva. Se acabar, a gente volta perto. Empurrando ainda, né? Paisagem que a gente parou para poder tirar umas fotos, né? A gente tá no passeio de motoneve. Olha que legal, o sol tá ali entre as nuvens, né? Tem umas gotículas aqui de chuva misturado com neve caindo. Muito legal, né? Olha essa imensidão branca, cara. Muito lindo, né? Lugar pra mim? É. Oi? Não tinha lugar pra mim ali, eu vim a pé. Aham. Tem sim, aqui, ó. Você aqui, mano. E aí, Amanda, fala pra gente aí da sua experiência. Gente. De pilotando a motoneve dessa vez. É aquela coisa, né? Assim, meu cabelo deve estar horrível, amassado com a motoneve. Mas enfim.
não repare no cabelo. Mas é uma experiência, aquela coisa que você acha que você nunca vai fazer na vida, sabe? Que parece sempre um sonho muito distante. E aí você consegue. É mais uma vitória, eu acho, né, pra gente. E eu vou me emocionar de novo. Mas é muito emocionante, porque são coisas que você não imagina que você vai fazer na vida, né? Que você só vê em filme, que você só vê em documentários, que você só vê no Discovery. E é muito, muito gostoso, é muito gratificante. Ah, você pilotou legal. Muito bem, tá? Parabéns. Obrigada. Um pouquinho de medo de virar, mas foi tudo ótimo. Nossa, amei. Amei a experiência, amei. Olha, gente, a gente tá passando aqui por uma pontezinha. E isso aqui é um rio, olha lá. Um rio congelado. Olha que bacana, gente. Que diferente, né? A neve branquinha. Nossa, muito legal. A gente acabou de chegar aqui, ó, do passeio de moto de neve. E aí a gente tem um lanchinho aqui que eles deixam pra gente com um suco, ó. Vamos experimentar. Pessoal, aqui chegou aqui, ó, depois do passeio de moto neve. A gente foi recepcionado aqui pra um lanchinho, né? E aí tem as empanadas, famosas empanadas argentinas, né? Deliciosas, olha só. E tá tão quentinha que tá dando pra ver a fumaça sair, olha só. Na verdade, eu acho que é o seguinte, quanto mais quente, tá? Mais gostosa ela fica. Tá. A gente já tem experiência com umas geladas aí pra viagem. E não ficou legal. E a qualidade é muito boa. E a lista mostrando aqui, ó, que veio de sobremesa aqui, ó. Típico alfajor, né, gente? De doce de leite, né? De doce de leite aqui da Argentina. Deram esses suquinhos também pra gente. E esses pãezinhos também. Então, assim, é um lanchinho bem bom. Tá gostoso, Bruno? Muito bom. Bom, né? Vocês sabem que eu sou a frouxa da família, né? Bruno e Alice, que são aí os corajosos. Então, eles é que estão indo aqui no Esquibunda. Eu não tô indo não porque parece que tá congelado, sei lá, estranho. Tenho medo. Gente, olha só como a neve tá fofinha. Ó, meu pé ficou cravado ali. Agora de novo. E acaba que na neve você faz muito mais força pra andar, ui, do que no chão normal. Pessoal, curiosidade cinematográfica, né? Eu sou um cinéfilo, então eu gosto. O Ushuaia já foi sede aí de filmagem de um grande filme, vencedor de Oscar ainda, que é O Regresso do Leonardo DiCaprio. Todo mundo que viu o filme sabe que o filme se passa na neve, né? Se passa na montanha, na neve, rio congelado. Inclusive o próprio DiCaprio, em várias cenas, ficou lá no frio mesmo para fazer bem real a cena, né? Os últimos 8 minutos do filme foram gravados aqui em Ushuaia. Ou Ushuaia, né? Como dizem os locais. É num rio, no caminho para cá, né? Para onde a gente está. Então ele gravou lá por quê? A filmagem estava acontecendo no Canadá e a neve no Canadá ela acabou. Não teve mais neve. E a parte mais importante do filme era justamente a cena final ali. Onde que ele ia gravar? Como é que ele não ia fazer essa cena, né, o diretor? Então escolheram o Ushuaia, até eu tô confundindo agora. Justamente por ter neve, né, mais permanente, mais duradoura. Então eles vieram para cá, uma equipe aí de 250 pessoas, bastante gente, para filmar 8 minutos. Olha a dimensão que é gravar um filme de qualidade, né? Então eles vieram para cá, filmaram bastante. Segundo os locais, né? Um movimento enorme na via aqui, que é onde era a sede da gravação, né, próximo ao rio. Todo mundo querendo ver Leonardo DiCaprio, ninguém viu Leonardo DiCaprio. Que eles viram o dublê. O dublê estava na cidade todo dia bebendo cerveja de graça, né? E aí o pessoal tirava foto com ele. Ficaram felizes por tirar uma foto com o dublê. É uma curiosidade interessante. Seja para viajante que pode ir lá, passar perto de onde foi a filmagem, ou para quem é cinéfilo mesmo e quer saber onde que é o set da gravação, o local da gravação daquele filme preferido. Bruno e Alice, ó.
Estou aqui tentando fazer um boneco de neve, porque nessa parte aqui a neve tá mais funda. Então, tá vamos mais lá. Fofa, né, porque... Vai ser pequenininho mesmo, mas tudo bem. É. Onde eu vou colocar ele? Calma aí, Alice. O papai vai te ajudar. Vai dar pra fazer um maior. Vai, papai, me ajuda. Esse aqui é o filhinho dele. Uma bolinha que ele pode jogar em você. É o filho do Olaf. Né? Olha lá, olha o seu pai aí já, ó. Pode jogar em você? Aham, uhum, pode. Aí. Vai devagarzinho. Ai, cuidado com a nossa saúde, tá? Vai, vai, vai. Tá fazendo assim, como se fosse um parafuso, assim. Aí você vai... Da Alice já foi. Pronto. Ah, não. Precisa de alguma coisa pra colocar. Se mexer, vai cair. Alice, né? Você vai deixar ele cair? O nariz dele. Isso aí, o nariz dele. E qual é o nariz dele? O meu. Aí fica maior que o boneco. Não dá. Segura aqui. Bota esse galinho aqui. Esse galinho, o nariz dele? Pronto, gente! Ah, oh, que fofo! É o nosso Olaf! É! É o nosso Olaf! Agora, mano. Pode ser meio cansativo, hein? Que ideia. Vai ser cansativo, vai. Também acho. Olha, pessoal, aqui no Parque Austral, ó, eles fizeram uma homenagem pro Jesse e o cachorro deles, que eles estiveram aqui em Ushuaia, né? Parte da missão de Jesse e o cachorro, como sei falar o nome, era chegar em Ushuaia e essa meta foi cumprida em 2017. Vocês nos ensinaram e nos ensinam muito. Saudades eternas. É uma pena, né, gente? Eles sofreram um acidente com o Fusca deles lá nos Estados Unidos esse ano e, infelizmente, os dois vieram a falecer. Bem, pessoal, a gente mostrou pra vocês um pouquinho da nossa aventura hoje na neve, do quanto foi legal, do quanto nós fizemos atividades interessantes, totalmente diferente do nosso dia a dia, totalmente diferente do que a gente pode fazer no Brasil. Espero que vocês tenham gostado, espero que tenha servido de base para você também. Se você tem um sonho de conhecer a neve, se você tem um sonho de brincar na neve, espero que você isso possa, na verdade, te inspirar para que você possa vir para Ushuaia também e curtir o tanto que a gente está curtindo. Se você ainda não é inscrito no nosso canal, já aproveita, já se inscreve, já ativa os sininhos das notificações, porque tem muito vídeo legal vindo da Patagônia ainda, gente. A gente ainda tem muita coisa para mostrar para vocês aqui na Patagônia. E outra coisa também, você já segue a gente lá no Instagram? Então aproveita, já segue a gente lá, porque lá, ó, tô aqui agora nesse exato momento postando tudo em tempo real. Tem uma parte muito bacana lá que eu deixei salva lá nos nossos stories, né? É, nos destaques dos stories, então lá tem muita coisa legal de Ushuaia também, gente. Então já aproveita, já segue a gente lá, @passaporteemfamilia. Espero que vocês tenham gostado e tem muito mais vindo por aí. Tchau, tchau!